vencedores nós vamos sortear as camisas do Libertadores esse mês. Vai do número 1 ao 167, 165. Então nós vamos começar agora. O primeiro vai ser esse. Sendo que o 1 não tá valendo. Aqui, ó. O primeiro foi esse. 73, vai lá. 73, aqueles dali foi Deus que tirou. Agora esses daqui. Esse aqui. Porra, cara. Não, não tá valendo, 264. Não? Não. Sorteia mais, cara. Balança mais esse saco aí, cara. Vai lá. 214, também não pode. Vai. Pega lá. Achei. 101. 101, 73. Já é, valeu. Ah, rapaziada, ainda vai de camisa. Eu vou de camisa do Neandertal. Manda de baixo.